Olá, amigos. Quando a gente começa a trabalhar com o GIMP, a gente fica muito empolgado e termina transformando isso até assim numa coisa viciosa. E a gente quer a todo momento estar fazendo alguma coisa com o GIMP. E quer uma sugestão? Então eu vou lhe dar uma sugestão aqui agora. Eu vou abrir o GIMP aqui. Vou fazer aqui um fundo, né? Arquivo novo. Vou fazer um fundo aqui de 800 por 800. 800 por 800, 800 de largura por 800 de altura, é um quadrado, né? E o fundo, nós vamos aqui em opções avançadas, clicamos aqui no sinalzinho positivo e vamos aqui em cor de fundo, clicamos aqui em cor de fundo e vamos colocar aqui transparência. Na verdade, pode ser um fundo branco também, mas vamos começar com transparência. E vamos clicar em OK e aparece aqui o fundo transparente, né? Como eu falei, podia ser branco também. Só que o trabalho que nós vamos fazer, se nós fizermos com fundo branco, as regiões que ocorrem sem nada, né? Os buracos que aparecem preenchidos pelo fundo branco, né? E aqui não, aqui as regiões que vão aparecer, os buracos que vão aparecer, eles ficam mesmo, a gente fica vendo mesmo a parte esburacada. Bem, aqui eu faço o seguinte, aqui eu vou aplicar uma composição de pincéis, né? Pode ser uma imagem, você pode usar aqui imagem e você pode usar camadas, você pode usar uma imagem já pronta, uma fotografia de praia, uma fotografia de edifício. É uma fotografia de uma estrada. Você pode usar aqui o que você quiser, né? Mas eu usei aqui isso aqui. Eu peguei aqui esses pincéis e faço aqui o seguinte. Pego o pincel aqui. Vamos pegar essa flor aqui. Pego essa flor aqui. Tá muito grande. Então eu vou editar, desfazer pincel e vou reduzir um pouco aqui a escala. Vou experimentar aqui novamente. Ainda tá grande. Eu vou reduzir um pouco aqui. Editar. Desfazer, vou reduzir aqui para 30%. Vou ver aqui como é que vai sair aqui. Tá bom aqui desse tamanho. Então vou colocar outro aqui. Não, vou reduzir mais um pouquinho ainda. Vou reduzir a 20%. Editar, desfazer. Vou reduzir aqui para 20%. 20%. Então eu coloco aqui no meio uma. Aqui de lado eu coloco outra. Aqui eu coloco outra. Aqui em cima eu coloco outra. Embaixo outra. Aqui outra. Aqui outra,
E outro aqui. Agora eu vou procurar um outro tipo aqui de flor. Essa aqui, por exemplo. Vou colocar uma aqui, outra aqui, outra aqui, outra aqui. Outra aqui. E a gente pode variar aqui as os tipos, né? Os tipos. Flor. Vamos colocar borboletas aqui. Aqui uma borboletazinha, vamos colocar aqui a borboletazinha aí, outra aqui. Outra aqui. Vamos pegar outro tipo de borboleta aqui, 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 aqui. E a gente vai variando. Vai variando aqui de modo que a gente possa preencher as lacunas o máximo possível aqui. Se não quiser preencher as lacunas, não precisa preencher não. Mas eu estou preenchendo porque é o que eu quero mostrar. Bem, eu já estou satisfeito aqui. Agora eu vou aqui em filtros, filtros, vou aqui mapear, vou aqui em mapear objeto, clico em mapear objeto, aparece aqui. Esse diálogo de mapear para objeto, eu vou aqui e clico aqui em fundo transparente, clico aqui em criar nova imagem, clico aqui em exibir esqueleto na pré-visualização, clico aqui em mapear para plano. Aqui eu clico aqui e vou escolher esfera. Pronto, escolhi esfera. E vou clicar em OK. Com isso aí eu vou clicar em OK aqui. Tá trabalhando o filtro, né? Tá trabalhando. E tá aí. Tá aí, né? O que a gente queria ver era isso aí. O mapeamento desse trabalho deu uma esfera desse tipo. Agora, se você quiser fazer com a resolução diferente, a largura aqui é 800, largura 800 por altura 800, mas se você quiser fazer diferente, pode fazer, só que não sai esfera, sai elipse, né? Quando você clicar ali em esfera, no filtro, vai sair em forma de elipse, né? Bem, vamos apagar isso aqui. Vamos apagar isso aqui. Clicar aqui em apagar, né? Não salvar, não vamos salvar. E vamos lá no filtro novamente. Filtros. Mapear. Mapear objeto. Lá vem o diálogo, né? A janelinha, mapear para objeto novamente, né? Vem a janelinha novamente. Bem, agora ao invés de esfera, eu vou clicar aqui e vou escolher cilindro, cilindro, né? Bem, aí aparece uma aba aqui, cilindro. Eu vou clicar nessa aba aqui. E vou colocar aqui o comprimento do cilindro, eu vou colocar menor do que 1. Porque se o cilindro for tamanho 1, ele vai ficar com 800 de comprimento, né? Eu vou colocar um pouquinho menor do que 1. Então,
coloco aqui, que tá bom, né? Agora eu vou clicar aqui em orientação, na aba orientação, e vou aqui em rotação. Eu vou fazer uma rotação aqui no eixo X. Essa rotação eu vou fazer para o lado negativo, rotação no eixo X, e vou fazer agora uma rotação, ficou em menos 78, eu vou botar aqui menos 80, pronto, eu vou botar aqui menos 80, apago aqui, vou botar menos 80, e aqui em Z, eu vou dar uma rotação em Z, também vou dar uma rotação em Z. Z, aqui tem menos 18, eu vou botar menos 20, menos 20, vou clicar em OK, aqui, vou clicar em OK, e vou esperar o filtro trabalhar. Agora em cilindro, o filtro demora muito, né? Ele demora muito, a gente vai ter que aguardar muito tempo. Pronto, chegamos à situação de cilindro. Levamos 7 minutos para fazer o cilindro. Bem, o cilindro, ele ficou numa posição, eu até nem queria que ele ficasse nessa posição, porque ele não está parecendo muito cilindro, mas eu não vou mudar não, porque senão a gente vai demorar muito. Eu vou mostrar uma outra coisa. Aqui esse fundo transparente, nós podemos preencher com alguma coisa aqui. Nós podemos ir, por exemplo, nós podemos ir aqui em ferramenta de seleção por cor, selecionar aqui o fundo e preencher com a cor. Então vamos preencher, por exemplo, com um amarelo. Vamos aqui em ferramenta de preenchimento com cor de frente, preencher toda a seleção, clicamos aqui e vamos agora fazer o preenchimento, clicamos aqui, então o fundo fica todo amarelo, seleção aqui, nada. Pronto, então ficou um fundo todo amarelo. Então aqui o fundo você pode colocar a cor que você quiser, azul, verde, um vermelho, um gradiente. Então é isso aí. As variações são centenas de variações que você pode fazer com esfera, cilindro, plano e outras coisas que esse filtro oferece. Essa é um trabalho bonito e pode ser usado até como plano de fundo. Bem, era o que eu queria mostrar, né? Era isso aí que eu queria mostrar. E até uma próxima vez. Um abraço, até mais.